tá muito forte. Tá empurrando a moto de lado, ó. A moto mudou de faixa sem eu querer. Eu só deixei a mão mole e mudou de faixa, ó. Deixei a mão mole e já muda de faixa sozinha. Ah, eu vou pegar a ponte daqui a pouco, Eu acho que hoje eu vou me borrar nas calças passando a ponte Rio-Niterói. Acho que eu vou voltar e vou pegar o caminho contrário. Às vezes tá ventando forte aqui em cima, aqui embaixo, né? Lá em cima não tá. É muito difícil tá ventando forte aqui embaixo ou lá em cima. Sei lá, né? Eu acho, né? Teve uma vez voltando que eu não peguei vento forte lá no vão central, mas na parte de mais baixo da ponte, que é 25 metros, e aqui na linha vermelha vento forte.